too late. Are you giving up already? Shoryuken! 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 Shoryuken!
dobrar 10 vezes mais forte. É o melhor golpe que eu tenho. Se isso não afetou em nada, então eu estou muito encrencado. É, a continuação desta luta será muito divertida. Era um grande mestre, meu querido. Go for broke! Curse.